tocando o João, vem tocando o João. João Antônio da Rosa. Vem competindo o João, cadê a sobra do palco do João? É pra incentivar, João, fez bonito o João. Vem pro segundo tocando o João, agora vem tocando o João. João Antônio da Rosa tá na pista agora pra trabalhar, João. Fazer o giro bonito. Fez o giro do segundo tambor. Capricha pro terceiro tambor agora, João. Vem tocando, vem trabalhando o João da Rosa pro terceiro tambor, João. Ele vai fazer o giro, fez o giro, João. Aí fez o giro, fez o giro do João. Ele vem tocando, vem trabalhando o João. Cadê a salva de palma do competidor, João? Valeu, João!